Bem, olá galera do mal, aqui é o FF3D e você está assistindo mais um vídeo do canal Quest Comments. E esse vídeo vai ser um vídeo, digamos, de vlog barra aviso. Primeiramente, falta de vídeos no canal. Sim, existem, mas é por um bom motivo. Primeiro, minha mãe está de férias, eu não consigo ter ficar sozinho para gravar. Como vocês sabem, o meu PC fica na sala. Então fica meio complicado. Outra coisa que meu PC andou dando umas explodidas. Primeiro foi o kernel. Quem sabe o que é o kernel? É praticamente o núcleo do computador. Não é um processador, é a parte de software, é a parte de programa. Que faz o boot, ele simplesmente explodiu. Tive que chamar a minha irmã, que é do TI, que ela resolveu, mas agora às vezes o computador não liga por causa do HD, que acho que tá com mau contato, mas enfim, eu comprei um HD externo que vai chegar daqui a alguns dias e talvez eu faça até um unboxing aqui no canal e vai ser maravilhoso, porque aí eu vou poder fazer backup de tudo que eu tenho e formatar, dar aquela formatada básica no computador e aquela coisa inútil de ter que instalar todos os programas de novo. Ai, um saco, né? Enfim, o segundo aviso é que basicamente eu fui entrevistado pelo Coveiro. O Games do Coveiro me entrevistou. Uma entrevista de praticamente meia hora, onde eu falo sobre o meu canal, minha vida acadêmica e tudo mais que vocês queiram saber sobre mim ou não. E terceiro e último aviso é que vai haver uma mudança no canal. Não mudança de conteúdo nem nada, enfim. Vai ser uma mudança de identidade, mas calma, calma. Não vai ser mudança total. Deixa eu explicar. Simplesmente o meu amigo Bruno Quaresma, o meu amigo de infância, o canal dele vai estar aí na descrição do vídeo, ele me mandou alguns desenhos meus e do mascote do canal, que é uma águia, que é o símbolo do canal. Vocês viram o avatar, né? Talvez eu mude o avatar do canal. Talvez mudar um pouco a intro dos meus vídeos Let's Play. Claro que vai, a essência vai ser a mesma, mas vou dar umas mudanças, não drásticas, mas vai ser bem legal. Vocês vão ver. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Vocês provavelmente estão assistindo esse vídeo antes do Natal. Eu estou gravando dia 23 de dezembro de 2016. E espero que vocês tenham um Natal muito bacana, um ano novo legal. E é isso, um 2017 maravilhoso. Eu não sei quando eu vou postar vídeo. Talvez ainda esse ano eu traga algum vídeo de Banjo-Kazooie. Mas é uma promessa. Bem, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E clique em se inscrever, né? Vai ter muito vídeo ainda de Banjo-Kazooie. Não estou nem a metade do jogo ainda, nem um terço. Mas enfim, espero que vocês gostem dos outros vídeos e tudo mais. É isso. Até a próxima. Tchau! Oi? Vocês estão aí? Estão aí? Nossa, deu um desfoque monstro. Um desfoque monstro. Tô vendo aqui, ó. Aqui, ó. Não, aqui, ó. Aqui. Não tô vendo aqui. Tô vendo aqui. Tô vendo aqui? Não. Tô vendo aqui. Tô vendo aqui? Não, não. Tô vendo aqui. Tô vendo aqui? Não. Tô vendo aqui. Porque aqui é onde aparece o negócio da webcam. Então fica muito melhor de ver. Se bem que eu tenho que me olhar pra câmera, porque dá mais proximidade com... entre o produtor de conteúdo e vocês, enfim, é aquela coisa de YouTube, enfim, não, eu tenho que vir aqui, mas eu tenho que olhar pra cá. Se eu olhar pra lá, fica estranho, porque eu vou ficar olhando pra lá e aqui não vai ficar ruim, bom. E se eu olhar pra lá, é melhor também, porque aí eu vejo em que posição eu tô na câmera, mas eu tenho que olhar pra cá. Eu sei que eu tenho que olhar pra cá, mas eu tenho que olhar pra lá também. Não sei, enfim, esquece.